Galerinha, super novidade para vocês: lançou um aplicativo de jogo para você faturar em dólar apenas utilizando o seu celular, totalmente gratuito. Não requerem nenhum tipo de depósito, não precisa convidar amigos para sacar e também não precisa ficar baixando outros aplicativos, respondendo pesquisas, fazendo aquelas tarefas chatas. Enfim, vem comigo que eu te mostro mais detalhes. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pra você que é novo aqui e ainda não me conhece, muito prazer, me chamo Mário Bruno e aqui nesse canal a gente fala sobre renda extra. Trago sites, aplicativos, plataformas e muito mais. Convido você a fazer parte da família, basta você clicar aqui no botão vermelho abaixo, faz a sua inscrição no canal, aproveita também e clica no sininho que tem do lado, porque assim você recebe os novos vídeos em primeira mão. Pessoal, é isso mesmo. Lançou um aplicativo de jogo na Play Store onde você consegue faturar em dólar. Um aplicativo extremamente legal e divertido e você ainda pode ganhar uma grana. E pelos pagamentos serem em dólar, você vai precisar ter uma conta no PayPal para você poder receber esses vencimentos. E não se preocupa, que é algo muito tranquilo, muito fácil de fazer. Caso você ainda não tenha, você pode fazer gratuitamente e é um aplicativo muito bom, tá, galera? Já estou testando aqui. Dá para você tirar uma boa grana. Eu vou mostrar para vocês os mínimos para saque, como que você faz, tudo certinho. E ele tem várias possibilidades, além do que você não vai ter que ficar respondendo pesquisa, fazendo aquelas outras tarefas chatas, é tudo dentro do próprio aplicativo, não necessita de convidar amigos, apesar de você ter essa possibilidade e poder ganhar dinheiro com isso também, mas eu vou te mostrar cada uma das opções do aplicativo então. Fica tranquilo, assiste o vídeo até o final. Porque tudo que eu vou te passar aqui é muito importante para o seu resultado final. Eu só peço que você deixe um like nesse vídeo e não esqueça também de vir aqui abaixo nos comentários e deixar o seu comentário. A sua opinião é sempre muito importante e válida aqui dentro desse canal para que a gente possa continuar sempre melhorando os conteúdos, beleza? Então sem mais delongas vamos para aquilo que interessa. Vamos aqui para a tela do celular que eu vou te mostrar passo a passo como que você vai faturar com esse aplicativo. Boas amigos então já estou compartilhando com vocês aqui do lado da tela do meu celular. Esse aplicativo aqui ele se chama K match. Tá aqui ele na Play Store, você pode digitar diretamente ou acessar, Eu vou deixar o link também aqui na descrição do vídeo para facilitar o trabalho de vocês. É um aplicativo da empresa Gamey, essa empresa já trouxe vários outros apps também que pagam corretamente, então é uma empresa de confiança, você pode baixar o aplicativo sem medo. Tem uma avaliação aqui de 4.5 na Play Store, não existe aplicativo perfeito, obviamente. Esse daqui tem uma avaliação excelente, tá bom? É um aplicativo que ele tem um joguinho principal aqui e você vai ganhar em dólar, tá bom? Tem várias formas aqui de faturamento dentro do aplicativo. Eu vou mostrar para vocês cada uma delas. Primeiro passo aí, quando você entrar no aplicativo, você vai fazer o seu login com a conta do Google, tá bom? Então eles vão pedir para você fazer esse procedimento ou com o seu Facebook, né? E aqui você tem a opção do jogo, você vai ter a roletinha aqui tem também alguns sorteios ali você vai estar tá ganhando uns tickets reparem aqui acima que você vai participando aqui de uns sorteios então tem várias maneiras aqui de você estar tá faturando dentro do app vamos para a parte principal aqui do aplicativo que é o joguinho é bem simples tá bom você clica aqui no play e basicamente esse joguinho aqui né o joguinho do macaco você vai estar tá ali disputando contra o inimigo só que o jogo ele é uma espécie de candy crush que você vai mexer nas pecinhas e quando você vai mexer nas pecinhas, as pecinhas elas permitem que você dê um movimento ali pro seu macaquinho e batendo no outro lá para você poder ganhar os jogos, tá bom? Então ó, você vai fazendo um movimento, reparem que embaixo, a mecânica do jogo é como se fosse quase um Candy Crush, né? Então aqui ó, você pode ativar alguns poderes também, é bem legal. E aí ó, você vai mexendo aqui para você poder dar poderes pro seu macaco, vai jogando. Aí vai pro turno do oponente. Aí no caso aqui, ó, o oponente vai fazer o turno dele Tenho que esperar um pouquinho E agora, ó, voltei pro meu turno Agora eu jogo Vamos lá, ó. Vai batendo aqui Agora vai pro turno do oponente novamente Tô na frente, ó, tô ganhando Você repara aqui em cima também, ó Que tem a vida do oponente Lá do outro lado tem a minha vida Então bora lá, né? Bora fazer por onde aqui Vamos ganhar aqui o jogo Opa, vamos lá Vamos lá, galera Agora é hora de finalizar aqui Opa, pronto galera. Beleza, dessa vez aqui ó. Finalizei o macaquinho, ganhei o jogo e é isso, tá galera. Vocês vão passando de nível. Quanto mais você vai passando de nível, aqui ó, você vai ganhando recompensa em tickets. Aqui ó, você pode multiplicar. Beleza, ó, consegui multiplicar por 6. E aí, você vai assistir anúncios em vídeo. Esses anúncios aqui são padrão, são bem normais dentro desse tipo de aplicativo. É dessa forma que eles recebem dinheiro e conseguem pagar os seus usuários. Então, beleza, pessoal. Acabou o anúncio aqui. Ganhei aqui alguns tickets. E aqui a gente consegue já participar de alguns sorteios, né? Vocês podem ver aqui, tem vários sorteios que a gente pode estar participando. E aí, galera, tem várias formas aqui de você estar tá faturando dinheiro de fato. A primeira delas é a roletinha, tá bom? Aqui você todos os dias vai ter um giro gratuito na roleta. E caso você queira giros adicionais, ó, você pode ver que você pode assistir um anúncio para você poder girar a roleta novamente. Tem prêmios que partem aqui de 5 centavos de dólar até prêmios por exemplo de 20 dólares por um giro na roleta porém também tem prêmios em tickets que você pode ganhar então não é garantido que você vai ganhar altas recompensas para cada giro da roleta Ó, se você quiser mais giros vem aqui assistir um anúncio em vídeo e aí depois você gira a roleta novamente lembrando que o primeiro giro não precisa assistir anúncio todos os dias tem um grátis e lembrando que se você girar a roleta por 7 dias consecutivos também você tem uma recompensa especial no sétimo dia tá bom então é bem legal Olha só, consegui assistir o anúncio aqui. Agora eu posso girar a roleta novamente. Vamos ver o que eu consegui. Olha, 10 centavos de dólar. Então, na última vez que eu girei, na verdade, na primeira, eu já consegui um dólar. Consegui um prêmio de um dólar aqui na roleta. Agora eu consegui 10 centavos de dólar. Então, quanto mais você girar a roleta, mais você assistir anúncios aqui, você ganha dinheiro, tá bom? Outras maneiras aqui que você tem de estar tá faturando, ó. Você tem aqui, ó, sorteio semanal. Que você vai para essa página aqui, onde você também tem que assistir outros anúncios, beleza? Você pode também estar tá convidando amigos. Como eu falei lá no começo do vídeo, não é obrigatório você convidar amigos. Mas aqui, por você convidar amigos, você vai estar tá ganhando uma recompensa de mil tickets para cada amigo e mais de 10%. Né, por tudo aquilo que os seus amigos fizerem, você vai ter aqui o seu link. Basta você clicar aqui em convidar e aí você envia para os seus amigos esse link. Não é obrigatório para sacar, tá bom? Só para deixar claro isso para vocês. E aí galera, para vocês sacarem os saques, eles são via PayPal e o mínimo para você sacar você vai ver logo de cara ali que é de 10 dólares. Ou seja, você tem que acumular pelo menos esses 10 dólares para que você possa vir a fazer o seu primeiro saque. No mais é isso, tá galera? Então essas aqui são as opções que você tem. Quanto mais você jogar aqui, mais você vai ganhando tickets e consequentemente mais você vai ganhando recompensas. Lá do outro lado ali você vai ver que tem um menu também, que tem aqui essa parte de mineração que você ativa ela. Logo no começo, então aqui você pode coletar a sua mineração dentro do aplicativo. É só você deixar ligado aqui, você não precisa fazer mais nada. Vai te dar bilhetes também por você fazer isso aqui em rewards. Tá bom? Você vai ter aqui algumas recompensas que você pode reivindicar por você estar participando do ranking aqui, né? As pessoas mais bem ranqueadas vão estar ganhando recompensa, certo? Aqui você vai ter à disposição também o ranking, né? A sua posição no ranking. Basicamente, como é que funciona o ranking? Quanto mais bilhete você ganhar. Você pode estar ganhando recompensas em dinheiro, ou seja. Quanto mais você joga, mais dinheiro você ganha também, porque você vai estar participando desse ranking né, todos os dias. E aí eles vão distribuir essa premiação em dinheiro, em dólar, para vocês aqui que ganharem mais tickets, beleza? E também tem os sorteios que você vai participar só por você estar colocando os seus tickets aqui dentro do aplicativo, tá, galera? Aqui no caso, para você participar desse sorteio, você tem que colocar ali 2.500 tickets, né? Aqui vai ter todas as regras de como é que funciona e tem todos os prêmios aqui que você pode estar recebendo também. Então são várias. As possibilidades que você tem aqui dentro do aplicativo, além de que se você coletar 10 dólares ali, você já consegue sacar diretamente lá para o seu PayPal. Beleza, bom, meus amigos. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Mais uma vez, lembrando que todos os links, todas as recomendações vão estar aqui abaixo desse vídeo na descrição para vocês. Espero muito que tenham gostado desse conteúdo. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.